Calor, calor e mais calor. 40 graus de temperatura máxima aqui em Três Lagoas. Nós voltamos então com a programação normal, né, da nossa cidade nesse calorão. Nesta terça-feira, gente, 40 graus de máxima. É claro que quem tá aí no sol pode ver que a sensação deve estar muito maior, né? E nós ainda estamos no inverno, mas as temperaturas já são de verão. Vamos acompanhar aqui as imagens feitas, né, pelo nosso repórter cinematográfico Alfredo Neto, diretamente do nosso cartão postal, que é a Lagoa Maior. E, gente, quem transita na lagoa, quem faz aquela caminhadinha, quem passa por lá, vê, parece que lá tá muito mais cinzento, parece que tá secando, né, a lagoa, de tão quente que tá o tempo. Algumas árvores, né, estão maravilhosas, assim como esse ipê branco, mas outras já estão secas, sem folha nenhuma. E isso tudo é por conta desse tempo que tá cada vez pior. E essa semana, gente, o Brasil, ele enfrenta uma poderosa onda de calor, uma massa de ar quente e seco que começa, né, a cobrir o país, podendo durar até a segunda quinzena, né, a segunda quinzena do mês de setembro. E segundo, né, informações do Climatempo, 9 estados podem ter algumas áreas com 5 graus acima da média. E os estados são esses daqui, ó: Paraná, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Amazonas e Rondônia. São os estados mais afetados. Já o Espírito Santo, né, Pará, Minas Gerais devem ter poucas cidades afetadas. Então fica aí mais uma vez o alerta para você beber bastante água, né? Não economizar no protetor solar e, se puder, evitar exposição ao sol no período das 10 da manhã até as 4 da tarde. Bora saber como que ficam as temperaturas para amanhã, quarta-feira, aqui em Três Lagoas e nas demais cidades da região leste. Olha só, Três Lagoas já começa na casa dos 21 graus e a máxima para amanhã é 41 graus aqui na nossa cidade. Brasilândia, mínima de 20 e máxima de 39 graus. Água Clara, mínima de 19 e máxima de 41. Em Aparecida do Taboado, mínima de 21 e máxima de 39. Paranaíba, mínima por lá é 20, máxima de 39 também. E Inocência, mínima de 21 e máxima de 39 graus.